Vem Corinthians, Vitinho ali pelo meio. No carrinho, o Ato entende que foi legal, foi na bola. Olha o Vitinho. Bem desarmado ali pelo Arthur. Todas as informações com Amanda. Deu passe, ninguém entendeu. Volta de novo, o Ferro sobe de cabeça, a bola vem com o Arthur. Arthur põe essa bola na frente agora para correr, dá certo a jogada com o Igor. Ganhou o Igor, entrou na área, invadiu. Olha o retrô, partiu o Arthur, baixinho, rolou pelo meio. Fez o corte aqui, o Arthur, arremesso para o Corinthians. Levantamento do Daniel Marcos, passou pelo Arthur e passou também lá pelo Léo. Bola do Corinthians, é, agora vem aquele outro componente do jogo, né? A bola não vai rolar legal não, hein? Virada de jogo pela direita, encontra o Arthur, o baixinho entrou agora, o Arthur. Tá com fôlego o garoto, bota essa bola na frente, estica, chega o corte. Rebote vem de primeiro!
Richard, ele adianta o lance, botou essa bola para correr, Arthur chegou firme, Richard pede na área, Arthur bota essa bola na frente, estica, vai pro cruzamento, Arthur levantou, choverou essa bola na área, quer que sobe no mal. Guilherme foi pra bola, jogou com o goleiro e sai jogando com o Arthur. O Alisson abriu mão de jogar porque tava impedido, né, Jota? Ele sabia.